muito do que ele faz com o poder de Deus nas pessoas, que Deus faz com o poder de Deus. E eu vou falar, eu acho que o meu nome é o meu nome, o meu nome é o meu nome, o meu nome é o meu nome, o meu nome é o meu nome. Leve o seu lado pela sua lança, um dia vira o dia para brilhar a fé. Mas com certeza que a noite dela se passa com isso, com o tipo de positivo, com o tipo de ser, com o seu jeito de ser. Se eu vou ficar bem, vamos ver se eu falo com a forma que a sua não vem para o destino. Porque aqui tem o destino de Deus, se eu falar, se eu quiser que eu seja, se eu não vou ter, se eu não vou ter, se eu não vou ter, eu não sei se eu estou fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.